Olá, estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, um programa da Palavra de Deus. E hoje Deus tem uma palavra ao teu coração e ao meu também. Vamos falar sobre gratidão. Gratidão é uma atitude que agrada o coração de Deus. É uma atitude que honra Deus. Muitas vezes queremos honrar Deus com ofertas, com dízimos, com tantas coisas que são importantes. Mas a gratidão é uma atitude interior que honra a Deus e agrada a Ele também. Nós estaremos hoje trabalhando em alguns versículos no Salmo 100 e também em outras passagens que falam sobre este assunto, que é nesse momento, creio, ser algo bem propício pelo momento que o Ministério Abrindo a Bíblia está passando, de bênçãos, no qual nós podemos dizer obrigado, Senhor, e ter esta gratidão. Nós louvamos a Deus pela tua vida, por você estar conosco neste dia, e com certeza o Espírito Santo vai falar uma palavra de vida ao teu coração. Nós agradecemos hoje a parceria que nós temos com a Nelly. Muito obrigada, Nelly. Ela é proprietária da Nelly Modas e nós louvamos a Deus pela vida dela. Uma das coisas que eu amo sobre essa parceria com a Nelly Modas é que ali todas podem ficar bonitas. Existem lojas que você pode ir e às vezes você não encontra o teu número. Aí você fica tão triste, poxa, eu queria naquela numeração, na Nelly. Não só os manequins 38, 40, 42 ficam bonitas. Tem números maiores, 44, 46, 48 e assim por diante, para você então se sentir bem e sentir bem vestida e arrumada, tá bom? Então esse é um detalhe que eu gosto muito e eu louvo a Deus por esta parceria. Nós louvamos a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, abençoada, abençoadora. E você vai ver aí na tua tela o contato e o site da IADAM. Louvamos a Deus também pela Faculdade Boas Novas e também pela IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. E nós também agradecemos a Deus hoje, gratidão por todos os semeadores que amam e que semeiam e que abençoam não só este ministério, mas toda a Boas Novas, ofertando uma oferta voluntária e abençoando para que a programação alcance o maior número possível de vidas, de pessoas, de cidades, de lugares longes, distantes e até mesmo lugares onde a igreja talvez não pudesse entrar, porque são lugares como uma penitenciária, não que a igreja não entre, mas aquelas pessoas não podem sair para frequentar uma igreja. No hospital, elas estão ali num leito e a Boas Novas entra com cura e com palavras de vida. Então nós louvamos a Deus por você que é semeador, que o Senhor lhe recompense e lhe abençoe por esta unidade e é nesta visão de reino que é tão importante. Eu quero voltar para essa câmera aqui e só dizer para você que o contato hoje que nós queremos que você também tenha aí é o contato também do Disque Paz, para você poder ligar para nós, está aí na tua tela. Esse número vai te garantir que você possa ligar e ser bem atendido e nós vamos orar com você no final deste programa. É um momento de oração onde você e eu vamos estar juntos, levando o teu pedido diante de Deus. Mas eu gostaria também de finalizar esse primeiro bloco colocando aí duas coisas importantes para você. Essa parceria que nós temos com a Nelly Modas, e você poderá ver aí o contato dela. O telefone para contato está aí, é 9136, dígito 9, né? 9136-3082. É importante que você guarde esse número para você ligar, agendar aí a sua visita, e aí quando você ligar, ela vai te dar direitinho o endereço da loja para você conhecer um pouco melhor. Uma outra novidade também é que o Ministério Abrindo a Bíblia tem a sua página. Aí você pode entrar através do Facebook, você só digita Abrindo a Bíblia, você já estará, nós já temos algumas mensagens gravadas ali, colocadas, pequenos resumos, estaremos alimentando mais com palavras de vida para abençoar você. Muitas pessoas nas suas cidades não chega o canal da Boas Novas, não chega
a programação. Então é bom que elas vão entender ali também, te vai instruir, dizer que você pode abaixar, né, ou baixar o aplicativo ali, se você tem um Android, dá boas novas, pela internet também. E também estaremos procurando baixar algumas mensagens também via essa página. E você vai poder ver todas as coisas, tá bom? Convido você a nos visitar durante essa primeira semana, somente uma semana que nós temos essa página. Nós já temos mais de 20 mil pessoas que já foram ali, visualizaram e estão conosco. Então isso é muito bom, saber que essas pessoas, elas amam Deus e elas amam a palavra de Deus. Porque o Abrindo a Bíblia é isso aí, é abrindo a palavra de Deus. Então ao Senhor toda honra e glória, e a você o elogio por você buscar Deus. Porque quem está aqui nesse Ministério da Palavra assistindo é porque quer mais de Deus e quer ouvir a palavra dele. Amém? Então nós vamos agora para um pequeno intervalo. Eu vou voltar com você numa passagem muito tremenda de Salmo 100. Mas nós vamos falar também em Lucas, em outras passagens que falam sobre gratidão, que é uma atitude que Deus ama ver, sabe aonde? No nosso coração, muito importante. E nós precisamos entender que nós temos muitos motivos de sermos gratos. Quem sabe hoje você está passando por um vale, mas pense naquilo que Deus já fez na sua vida. E quando você é grato por um milagre, essa gratidão abre portas para o próximo milagre. Pense nisso, tá bom? Nós vamos agora para o nosso intervalo e voltamos daqui a pouco mais com você na palavra. Bem, estamos de volta com você nesse momento e hoje nós estamos aqui gratos a Deus por todos os seus benefícios. Deus ama quando nós reconhecemos os benefícios dele sobre a nossa vida, porque esses benefícios, eles são diários, são constantes, são sempre um benefício que mostra para nós com muita evidência e clareza a fidelidade de Deus. Deus é fiel. E ele nos dá vida, ele nos provê, ele nos guarda, ele nos dá grandes livramentos, ele nos dá grandes dádivas, mas acima de tudo, ele nos deu a maior de todas, que é a nossa salvação em Cristo Jesus. Isso já é motivo suficiente para nós louvarmos, cantarmos, agradecermos e sermos eternamente gratos a Ele por tudo que Ele fez por nós. Então hoje nós vamos entender alguns princípios sobre a questão da gratidão. Eu gostaria de começar lendo um versículo, na realidade são dois, que estão aqui nos Salmos 100, Salmo 100 diz assim para você e para mim, no versículo 4 e no versículo 5, fala assim: entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios com hinos de louvor. Rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome, porque o Senhor é bom. A sua misericórdia, ela dura para sempre, de geração em geração a sua fidelidade. A misericórdia do Senhor, ela dura para sempre, de geração em geração, não somente a minha geração, o meu momento de vida, mas durante a geração que vem após mim, meus filhos. Ele foi fiel à geração que veio antes de mim, meus pais. Como eles amavam Deus. Hoje eles estão na glória, mas eles eram gratos. E claro, antes dele, antes dos meus pais, a geração deles, que são os meus bisavós, depois tataravós,
E aí vai se estender a mim e aí depois aos meus netos, filhos primeiro, depois netos, depois bisnetos, tataranetos. Você está entendendo? A fidelidade de Deus. E isso é motivo de nós sermos gratos a Ele. Tem um pensamento que eu peguei de um livro que diz assim, que quando nós nos humilhamos diante de Deus, neste humilhar, nós estamos reconhecendo a majestade de Deus. Quando nós nos contentamos, quando há contentamento em nós, pelas nossas circunstâncias, por as coisas que nós possuímos, quando a gente tem contentamento, isso é uma evidência da graça de Deus sobre nós. Mas quando nós somos gratos a Deus, quando nós somos gratos, nós estamos reconhecendo a bondade de Deus. E Deus é bondoso, Deus é bom. E quando você é grato, quando você tem gratidão no teu coração, você está reconhecendo esta bondade, quão bom e quão fiel Deus é. A nossa gratidão, ela honra a Deus, mas por um outro lado também, a nossa ingratidão, ela não traz honra a Deus, ela de uma certa forma desonra a Deus. Quando nós não reconhecemos, quando nós murmuramos, reclamamos, ficamos perplexos e chateados com aquele que nos abençoa, que é Deus. Então pense um pouco hoje sobre essas palavras de que a ingratidão, ela é algo que fere o coração de Deus e fere o teu também. Imagina quando você é amável, bondoso, generoso com uma pessoa, com essa pessoa, com alguém. E essa pessoa não reconhece a tua bondade, não reconhece a tua fidelidade, não reconhece a tua generosidade. Como é que você se sente? É um sentimento que eu diria não ser bom, porque todos nós ficamos felizes quando alguém é grato por aquilo que nós fizemos. Agora imagina aquele que deu a sua vida, aquele que derramou o seu sangue por nós, aquele que nos deu salvação, que morreu enquanto nós ainda éramos pecadores e nem tínhamos pedido perdão para Ele, mas Ele deu a sua vida. Então é interessante nós entendermos hoje alguns princípios sobre a gratidão. E o primeiro é de que, o primeiro princípio eu diria é de que honra a Deus. Deus, Ele está, será honrado cada momento que você e eu formos gratos a Ele. É interessante você perceber comigo hoje os motivos pelos quais você hoje é grato a Deus. Você sabe por quê? Cada pessoa tem uma história. Cada pessoa tem um milagre. Cada pessoa tem uma provisão de Deus. Seja ela na área material, seja ela na área emocional, seja ela no âmbito espiritual, não é? E é interessante, nós vamos agora entrar numa outra passagem. Nós lemos agora o Salmo 100, que fala para nós que nós temos que entrar, devemos entrar, não é? Nas suas portas com louvores, ações de graças, com gratidão. Entrar na presença de Deus, entrar na casa de Deus. Nos átrios, é na casa do Senhor e dizer, Senhor, muito obrigado. Obrigado pela congregação onde eu congrego. Obrigado, acima de tudo, pela tua salvação. Obrigado pela minha família. Obrigado, Senhor, por tudo, pela saúde. Obrigado pela tua fidelidade. Eu acordei hoje, eu vi o sol. E se for chuva, eu vi a chuva. Estou vivo. Obrigado pela vida. E aqui ele está falando, entre com ações de graça, porque o Senhor é bom e a sua misericórdia, ela dura para sempre, de geração a geração. A misericórdia de Deus não vai parar só em você. Só você vai ser um receptor beneficiado pela misericórdia. Não. Se você servir a Deus, esta benignidade vai se estender para os teus filhos, netos, bisnetos, tataranetos e assim
por diante. É interessante nós notarmos algo hoje, de que muitas pessoas podem até de uma maneira equivocada pensar assim: olha, mas Deus, ele é tão grande, ele tem tantas coisas, o universo foi criado por ele, é dele. Isaías 66, versículo 2 fala: todas as coisas foram feitas por mim, diz o Senhor, todas elas eu fiz. Então você pensa, do que Deus precisa? E você pode até pensar, ele não vai perceber, ele não vai notar que eu não sou grata ou que eu não disse obrigado, vai passar despercebido porque ele já tem tantas coisas. Mas não é assim. Deus está em Jesus. E quando Jesus andou essa terra, ele andou no poder do Espírito Santo. Ele é Deus, porque ele falou isso nos evangelhos: eu e o Pai somos um. Sendo Jesus e o Pai um, o que Deus sente, Jesus sentiu. E ele sentiu algo aqui em Lucas, no capítulo 17, quando ele estava andando no caminho e vieram 10 leprosos. E você sabe que naquela época não tinha cura. Todos esses anos passados, né, mais de 2000 anos passados, não tinha medicamento que curasse a lepra. Então, quando uma pessoa era leprosa, ela tinha que gritar para a sociedade: leproso, não cheguem perto de mim, eu tenho lepra, se afastem. E mais do que isso, chegava num estágio que elas não poderiam ficar mais com família, ficar na casa, almoçar, dormir, jantar, não é? Se tivesse TV naquela época, assistir TV junto, estar em comunhão, na igreja, não é? No templo, não podia. Tinha que estar isolados, fora dos muros da cidade, porque todas as cidades tinham muros. Então, os leprosos eram postos para fora. Lá eles não poderiam. Dentro não, mas fora eles eram isolados, marginalizados, solitários, só esperando a morte. Jesus encontra 10. E sabe o que Jesus faz? Jesus nem toca, só fala: olha, vocês são curados. Eles pediram, eles correram. E Jesus fala: vocês vão agora se apresentar lá para lá na sinagoga, né? E para o sacerdote, para ele ver como é que vocês estão, para ver mesmo que teve cura. E eles foram. E quando chegaram lá a caminho, foram notando que estavam totalmente curados. E chegaram lá, ele olhou, examinou, e eles estavam radicalmente, totalmente livres da lepra. Agora, estamos falando sobre gratidão. E você fala: ah, mas Jesus não percebe, não. Percebe, porque a Bíblia fala que ele percebeu. Porque dos 10, um somente voltou para dizer: Jesus, muito obrigado. Obrigado porque a minha vida estava fadada a uma vida de solidão, de tristeza, de depressão, de mágoa. Quem sabe até de um futuro suicídio. Estava fadado a morrer, mas eu te encontrei, Jesus, e tu me curaste. Eu estou bem, sarado. E este homem, ele volta para Jesus e agradece. E para você hoje que está pensando que Jesus não percebe, ele percebe. Sabe por que Jesus fala para aquele homem? Ele fala assim: ora, não eram 10 que eu curei? Não eram 10 leprosos que foram curados? E Jesus pergunta: onde estão os outros 9? Jesus percebeu que 9 não voltaram para agradecer. Então hoje, Deus sabe, Deus percebe, Deus vê. Eu não estou falando isso com o intuito de assustar ninguém, mas estamos falando hoje aqui com o intuito de nós começarmos a entender quão importante é termos esta atitude de agradecimento, esta atitude de gratidão nos nossos corações. E vou dizer algo para você: não é gratidão por causa só de um carro que você ganhou, ou uma casa, ou algo grande, não é? Quem sabe você passou num concurso muito complicado. Deus quer ver gratidão nas mínimas coisas também. Porque aquele que te dá grandes coisas, te dá diariamente as coisas pequenas
que sem elas a tua vida não seria confortável e feliz. Que não são só as coisas grandes que compõem o nosso bem-estar, que contribuem para a nossa felicidade. São as coisas pequenas também. Então Deus hoje se agrada quando nas coisas mínimas você pode perceber a bondade dele. E você pode dizer: Senhor, isso é tua mão. Senhor, isso é, és tu, Senhor, fazendo isso na minha vida. Esse favor que eu não mereço, esse amor que eu não mereço, essa graça, eu estou vendo as tuas mãos, Deus, promovendo isso. E aí, nós precisamos ser gratos. Deus percebe o coração ingrato. E Deus percebe o coração grato. Deus sabe quem agradece. Jesus perguntou para aquele homem, não eram dez que eu curei? E Jesus mesmo perguntou, onde é que estão os outros nove? Então hoje, vamos neste momento, começar a entender, a compreender, que nós temos muito a sermos gratos. Temos muito a agradecer. E a gratidão deve ser um estilo de vida, deve ser algo sempre constante, deve ser uma atitude permanente dentro do nosso coração, não algo esporádico. Ah, hoje eu vou agradecer, depois de um ano que se passou, ou semanas, eu acho que a gratidão, eu creio, deve ser algo diário, todos os dias. Nós temos motivos de agradecer a Deus, todos. Todos os momentos nós temos motivos de dizer: Senhor, eis aqui o meu coração, grato a Ti. Gratidão a Ti por tudo que Tu tens feito, por tudo que Tu estás fazendo e por tudo que Tu irás fazer. Que Deus vai fazer muita coisa boa na tua vida ainda. Deus não terminou. Deus tem projetos bons para você. Deus tem milagres ainda que você vai viver. Você vai viver dias de muito riso ainda, de muita gargalhada, de muita alegria, de colher aquilo que você plantou com lágrimas. Então você já pode agora, pela fé, agradecer. Senhor, eu te louvo pelas portas que tu vais abrir. Eu te louvo pelo milagre que ainda não chegou, mas que tu vais fazer chegar. Eu te louvo, Pai, porque tu foste fiel com a minha família, tu és hoje e tu continuarás sendo Senhor. Então, louve ao Senhor, como diz aquele louvor, por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tudo, não é? Então, eu te agradeço, Senhor. Então, Deus não somente vai fazer, olha por aqueles... por o que Ele está fazendo e por aquilo que Ele já fez na tua vida. Isso chama-se gratidão. E aqui nós podemos ver que somente um voltou para Jesus. Mas Jesus ficou feliz com aquele um que falou: Senhor, se não fosse pela tua mão, eu estaria fadado à morte, à miséria, mas tu tivesse compaixão de mim. E tu me curaste, mudaste a minha vida, mudaste os meus planos, o meu percurso, mudaste tudo na minha vida, mudou, porque eu te encontrei e tu me curaste. Nós precisamos entender hoje que Deus está falando conosco sobre este assunto. Eu diria aqui que uma das coisas, né, nós temos que ser grato a Deus em todas as circunstâncias, e não é fácil. Porque se nós não tivermos um coração voltado a Deus, nós não vamos entender que todas as coisas que Deus permite na nossa vida, elas estão contribuindo para um bem maior. Mas se nós não tivermos uma maturidade espiritual, nós vamos achar que essas coisas ruins vêm para acabar com a gente, para acabar com a nossa fé, para acabar com a família, para acabar com os planos. Isso é imaturidade. E a imaturidade espiritual, ela também gera uma ingratidão. Uma pessoa que é uma pessoa que não tem uma profundeza na palavra, uma confiança em Deus, qualquer vento pode abalar, e aí vem também com aqueles ventos o sentimento
sabe, de gratidão. Poxa, eu não mereço isso. Por que Deus fez isso? E por que está acontecendo isso? Temos que estar firmes em Deus. Porque quanto mais firmado é o teu coração, e quanto mais fé você e eu tivermos, mais gratos seremos a Deus. E Deus hoje está olhando aos nossos corações. O Salmo 106, versículo 1 e 2 fala: rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e porque a sua misericórdia dura para sempre. Não é só uma semana, um mês, um dia. Não tem prazo de validade. Tudo nessa vida tem um prazo de validade. Você sabia? É, tudo tem um prazo, especialmente os alimentos. Mas tem muita coisa. Se você for ver, tem até roupas, elas vão puindo, os bichinhos vão ali comendo, e as traças, e se for um carro, a lataria vai sendo corroída, ferrugem, tudo passa. Mas a misericórdia de Deus não tem prazo de validade, é para sempre. Então, para cada momento que você recebe essa misericórdia, é um momento para você dizer: Senhor, muito obrigado. Muito obrigado por tudo que Tu fizeste. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18, fala assim: em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para conosco. Forte, né? Pena que a gente tem que ir para o intervalo agora. A gente vai rapidinho, mas nós vamos voltar com você falando sobre este tema tão relevante, que é a gratidão. Muito tremendo. Hoje Deus está olhando para você e você, com certeza, já tem agradecido a Ele pela salvação que você tem em Cristo Jesus. É tremendo, né? A gente vai rapidinho para o nosso intervalo e voltamos daqui a pouco mais com você. Bem, estamos de volta com você hoje falando sobre esse tema, gratidão. Você sabia que a gratidão, ela promove um espírito de humildade, ela te ajuda. Quando nós somos humildes, nós reconhecemos de onde vem o nosso milagre e a nossa bênção. O orgulho, ele não capacita você, ele incapacita você de ver os milagres de Deus. Você começa a pensar que você tem essas coisas, recebeu essas coisas, esses bens e benefícios, porque você fez, você mereceu, você agiu. Sim, Deus te deu essa força para agir, Deus te deu saúde para trabalhar, Deus abriu aquela porta de emprego para você, mas tudo vem das mãos de Deus. Então temos que entender que quando nós somos gratos, nós estamos reconhecendo a bondade de Deus. E este reconhecimento promove humildade no nosso coração. Por isso que é muito difícil, às vezes, a gente vê uma pessoa muito orgulhosa, uma pessoa altiva, uma pessoa que tem soberba. Ela muitas vezes não agradece, ela não reconhece. E não há gratidão no seu coração. Ela é ingrata. Então nós temos que entender a humildade. Ela promove essa gratidão e também a gratidão promove fé. Quando você começa a agradecer, você começa a reconhecer que Deus está nesse negócio, que Deus fez este favor não merecido. E pode ser algo pequeno, mas Deus ama quando nos mínimas coisas você agradece a Ele. Sabe, um livramento. Uma coisa menor que você falar, mas isso não é nada. É a graça de Deus cuidando de você. Então, quando você reconhece isso, a tua fé, ela aumenta. Tem muitas maneiras de aumentar a nossa fé. E uma delas é quando nós olhamos e reconhecemos, ouça bem, quando nós reconhecemos que essas coisas não vêm por acaso. É a boa mão de Deus trabalhando, é a boa mão de Deus nos ajudando, é a boa mão de Deus
nos presenteando. Então a gratidão promove fé e fé promove gratidão. Elas andam juntos. Assim como a humildade também promove gratidão. E gratidão também nos faz mais humildes para reconhecer que nada temos, nada somos. Mas que tudo que nós temos e somos tem a boa mão de Deus ali, que é responsável por essas dádivas. Olha o que diz o Salmo 50, versículo 14. Diz assim: oferece a Deus sacrifício de ações de graça. O que é sacrifício de ações de graça? É sacrifício de louvor e gratidão. Porque tem momentos que você não tem vontade de dar a Deus esse sacrifício, porque é um sacrifício quando você está passando por uma enfermidade que não tem cura, quando você está passando pela escassez, portas fechadas, dificuldades no lar, problemas, adversidade, dor, afronta. Você não quer dizer obrigado, Senhor, nesse momento. Mas Deus está falando, entre na minha presença. Bem, nós estamos de volta com você, mas nós estamos aqui falando sobre gratidão. E tem um pensamento muito forte aqui, que gratidão promove fé. Quando você é grato, a tua fé, ela é estimulada pela tua gratidão. Porque gratidão é reconhecimento de quem? De Deus. E você sabe que é Ele o responsável, então a tua fé aponta a Ele. É muito forte esse pensamento hoje. Por isso que nós temos que vigiar muitas vezes com as nossas atitudes. Filipenses capítulo 4, versículo 6 fala: não andeis ansiosos por qualquer coisa ou por coisa alguma, mas em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica com ações de graça. Você está pedindo, suplicando, mas sempre com gratidão, sempre agradecendo, sempre reconhecendo, sempre sendo grato. Gratidão promove contentamento. A pessoa descontente com a sua situação, de tudo que ela está vivendo, raramente será grata. O povo de Deus, de Israel, estavam descontentes, até mesmo com aquele maná que Deus deu e com outras coisas que Deus tinha provido. Eles começaram a murmurar, descontentamento, porque descontentamento, uma das evidências do descontentamento é a murmuração, a reclamação. E isso não promove gratidão. O descontentamento, sabe, a gratidão promove contentamento. Quando você é grato, você está dizendo: Senhor, eu te louvo por isso. E o contentamento promove, em contrapartida, a gratidão. Você fala: Senhor, eu sei que talvez não seja muito, não seja como talvez, não é, o meu irmão tenha, o outro fulano tem, mas eu te louvo por aquilo que tu tens me dado. E é muito importante termos essa atitude de contentamento, porque o contentamento e gratidão fortalecem um ao outro. O meu contentamento vai fortalecer o meu coração grato a Deus. O meu coração de gratidão fortalece o meu contentamento, que fortalecem a minha fé. O ingrato será sempre fraco na sua fé. O ingrato sempre vai murmurar e não ter contentamento. Por isso é importante hoje nós fazermos uma análise: Senhor, como é que está o meu coração? E ser grato hoje por aquilo que Deus está fazendo.
Sabe, tem muitas pessoas que só vivem no passado. No passado, a igreja era assim, a gente fazia assim e vivia assim. Hoje, Deus está movendo um novo tempo do seu Espírito sobre as nossas vidas. É um mover extraordinário de avivamento, de multiplicação. Então, seja grato por hoje, pelo que Deus está fazendo hoje. Ah, no passado fazia assim, e as pessoas comiam assim, e tinham um estilo assim. Sim, mas hoje Deus tem bênçãos, e hoje Deus tem novidade. Então louve a Deus por aquilo que Ele tem feito. E gratidão não é só no momento onde eu tenho meu milagre. Ah, está aqui, recebi. Então eu vou ser muito grata a Deus. Gratidão é em momentos onde nós ainda não temos a porta aberta para nós. É lá que Deus quer ver gratidão no meu coração. Quando a porta está fechada ainda. Quando a situação está difícil ainda. Quando ainda a enfermidade não foi curada. Quando o casamento ainda não foi restaurado. Quando ainda as contas não foram totalmente sanadas. Quando ainda há dificuldade. Naquele momento de dor, Deus quer um sacrifício de louvor, um sacrifício chamado gratidão. E falar para Ele: Senhor, Tu foste fiel, e eu sei que Tu serás, eu Te agradeço por hoje. É neste momento que Deus quer ver um muito obrigado, um coração grato a Ele, o nosso coração cheio de gratidão. Como que nós podemos, então, cultivar um coração de gratidão? Temos um coração grato, porque ele é cultivado. Não é algo assim, sabe? Ele é algo que, à medida dos anos, dos tempos, é uma atitude que você cultiva. E o coração que cultiva a gratidão, ele faz isso através da comunhão com o doce e amado Jesus. Quando a gente tem comunhão com o Espírito Santo, está na presença de Jesus diariamente, falando com Ele, louvando Ele, Ele vai, esse relacionamento em si já nos ajuda a entender por que passamos por lutas, por que as adversidades vêm. Entendemos Romanos 8, 28, que todas as coisas, mesmo as más, contribuem para o bem. Como é que eu posso cultivar um coração grato? Estando na presença de Deus, indo na casa do Senhor, cultuando, sendo um membro numa igreja. Eu posso também cultivar um coração grato. A gratidão é resultado do ministério, do trabalho do Espírito Santo no meu coração. É Ele trabalhando em mim. Jesus era grato. Todas as vezes que Ele falava para o Pai, Ele falava assim: Pai, graças Te dou. Quando Ele orava, Ele levantava para Deus e falava: Pai, está aqui, sou grato, obrigado. Então essa é uma atitude de Jesus. Ele era grato. E no meu relacionamento e comunhão com Ele, essa gratidão também fará parte do meu caráter. E hoje eu quero desafiar você a fazer uma lista das coisas que você deve, neste momento, já começar a agradecer, se é que você já não tem agradecido. Eu diria que no topo da lista é a nossa salvação. Somos salvos em Cristo Jesus, libertos do pecado e da morte, que seria, se nós estivéssemos nela ainda, estaríamos fadados ao inferno. Estamos indo rumo aos céus. Isso é motivo da gente cantar e louvar ao Senhor. Uma outra coisa que você pode também ter a oportunidade de agradecer a Deus é de você estar na casa do Senhor, crescendo, está numa igreja, você é membro, você tem aonde irmãos com quem você pode cultuar. Não leve assim com um sentimento de leviano, assim, ah, eu estou lá na igreja. Não, a casa do Senhor é um lugar maravilhoso. Então louve a Deus porque você está na casa do Senhor. Seja grato a Deus por tudo que Ele tem feito na tua vida, pela palavra dEle. Sabe, esses dias eu fiquei constrangida. Eu vi um vídeo dos irmãos que estão em países onde a Bíblia não é permitida, em países comunistas, que querem acabar com a palavra de Deus. E aqueles irmãos receberam um container cheio de Bíblias. Eles choravam, pegavam a Bíblia, beijavam, abraçavam a Bíblia. E nós aqui, muitas vezes, fazemos tão pouco caso da Bíblia. Temos ela para enfeitar a casa. Você está entendendo? E nós pegamos essa Bíblia e achamos que
Ah, é a Bíblia. Então hoje, olha só, louve a Deus por essa palavra, seja grato pela comunhão que você tem com o seu lar, oportunidade de você poder ministrar as pessoas que estão à tua volta, pela tua família, pelo teu esposo, teus filhos, tua nora, teus genros, teus netos, tua parentela, pela tua saúde, pelo café que você tomou hoje, pelo pão que você comeu hoje, pela provisão material que você teve hoje, por onde que você estava no passado e onde você está hoje. Isso eu tenho sido grata a Deus. Antigamente eu era muito medrosa, eu não podia falar, não podia pregar, eu tinha medo. E muitas pessoas me convidavam, eu falava, não, não vou, não posso. Mas hoje eu sei de onde Deus me tirou, da timidez, do medo, da insegurança. Não é que eu não tenha medo, inseguranças, todos nós temos. Mas Deus me libertou do meu cativeiro. Eu sei onde eu estava e sei onde Deus me colocou, no sentimento de poder fazer a obra dele. Então pense nisso hoje, de onde Deus te tirou? O que, que você sabe, de onde você estava e onde você está hoje? Seja grato a Deus. Deus ama. Sabe, eu vou dizer algo para você hoje. Essa gratidão hoje que você está tendo vai abrir portas para o próximo milagre de Deus na tua vida. Quando você é grato por um pequeno milagre que Deus faz, uma coisa pequena, qualquer coisa que seja, e você é grato, você está abrindo a porta para maiores bênçãos, porque o que abre a porta para os milagres é a nossa gratidão a Deus. Gratidão promove fé, gratidão promove muitas coisas. Gratidão promove contentamento. Então hoje, para de ficar murmurando e comece a ser grato a Deus. Ele está falando com você e comigo hoje. E Ele ama um coração que fala, obrigado Deus. Obrigado Senhor. Eu tenho muito a agradecer a Deus. Deus tem trabalhado grandes coisas no meu lar, na minha família, no meu coração. Atitudes que Ele falou, não quero, não está legal, está ruim. E eu chorei e Deus começou a tirar. Eu sou grata, porque a limpeza de Deus é para o nosso bem. Porque nem é tudo que é só material, aí eu tenho isso, eu sou grata. Não, porque as nossas maiores bênçãos são interiores. É lá que a gente conquista vitórias. As de fora são boas. Mas se o meu coração não está bem, o que, que adianta ter uma casa bonita, um carro bonito, uma propriedade, bens, se a minha alma está mal? Então eu louvo a Deus porque a minha alma, Deus tem trabalhado, curado, restaurado. Isso é motivo de gratidão a Deus. Então hoje vamos pensar nisso. Amém? A palavra de Deus hoje para o teu coração e para o meu também. Nós vamos agora orar com você. Eu gostaria hoje de mandar um abraço muito especial a uma telespectadora muito querida. Eu não a conheço pessoalmente, mas ela tem 91 anos de idade. O seu nome é a irmã missionária Eglantina. Querida, um grande abraço para você, mulher de Deus, missionária do Rio de Janeiro, que faz missões aqui no Amazonas, uma mulher ousada e usada por Deus, que tem nos abençoado, abençoado o ministério Abrindo a Bíblia, e ela abençoa também com a sua audiência, e ela tem um pedido de oração, e a gente vai orar por esse pedido hoje, querida, que você chegou até nós, e queremos abraçar você, irmã Eglantina, pela mulher de Deus que você é, e vamos orar pela tua causa, crendo que Deus vai mover a teu favor. Sabe por quê? Porque você ora por outros, você move o braço de Deus a favor de outros. Então Deus, ele se alegra, e isso toca o coração dele. Um grande abraço para você, querida. Eu vou te contar aos nossos telespectadores. Você fala, eu tenho uma idade, eu não posso. A irmã Eglantina tem 91 anos de idade. Está na obra de Deus, está na palavra de Deus. E ela está ouvindo uma pessoa que inexperiente como eu, nova como eu. E ela tem essa humildade de estar aí na palavra. Deus te abençoe, querida. Eu é que tenho que aprender contigo, viu? Receba o nosso abraço. Nós vamos agora orar com a Ruth. Ela está angustiada com vai fazer uma operação na quarta-feira. Ruth, acalma teu coração. Deus está na tua vida. Deus vai contigo.
Vamos orar com a Daniela Mourão, que sofre de depressão, para sua filha. É a filha da Josi, o nome dela é Daniela. Nós vamos orar que o Senhor venha tocá-la, da mesmo modo a Sinara. Vamos orar para o pedido dela, o Manuel Rodrigues, que está em coma, para que o Senhor venha tirá-lo desse coma. Orar com a Nazaré pelos seus problemas. Vamos orar também pela libertação do Ronald, dos vícios, das drogas. Nós vamos orar porque o Senhor é fiel, Iracema. Nós vamos orar com você, querida. Orar também pelo Jorge Fernando, vícios e libertação em áreas que só Deus pode libertar, mas Ele pode, Jorge Fernando. Vamos orar com a Wanda, pelo seu pai Manuel e toda a família. Alberlinda, pelas suas causas impossíveis. Deus é Deus do impossível. Vamos orar para essa venda deste imóvel, orar com a Rejane, por um ponto comercial, um apartamento. Vamos orar pela sua gravidez também, com a Iracema, vamos orar pelo seu filho, que está completando um ano de vida hoje. Vamos orar também pela Edilemar, pela a sua saúde, está com câncer de mama. Vamos orar por ela e orar também pela Irene, por uma operação de alto risco. Orar com a Iracema pela porta de emprego para a vida do Celso Ricardo. E também vamos orar pela uma porta de emprego na vida do Pedro Paulo Lourenço Batista. Vamos orar por todas essas pessoas. Deus sabe cada necessidade e Deus age quando nós oramos. Pai, em nome de Jesus, Pai, venha tocar agora, Senhor, a vida do seu Manuel Rodrigues. Senhor, Tu sabes aonde ele está. Senhor, Tu sabes o mal que ele tem passado, a enfermidade. Senhor, nada é impossível para Ti. De igual modo, Senhor, toca no coração da Daniela, cura ela, Senhor, fala o coração dela, liberta esta jovem. Nós oramos pela Nazaré, pelos seus problemas, oramos, Senhor, pela libertação do Ronald, Senhor, que a Iracema não venha desistir, mas que ela venha pelejar, Senhor, porque Tu és o Deus do impossível. Tempo não determina a vitória, se vem ou não, mesmo que demore anos, Senhor, a Tua palavra é fiel, porque Tu és fiel, Senhor. Nós oramos agora pela Ruth, Senhor, dá paz ao coração dela durante esta cirurgia, dá paz ao coração da Rejane, Senhor, luta por ela, luta, Senhor, pela vida do Jorge Fernando, Senhor, que nesta hora está passando por esse momento onde ele se sente preso por os vícios que ele está agora. Senhor, Tu és o Deus que liberta, a poder no Teu sangue, Jesus, sobre a vida do Jorge Fernando. Senhor, vem agora estar com ele, liberta ele, Senhor, faz aquilo que nenhum homem pode fazer, mas só o Teu sangue tem poder para libertar-nos dos nossos pecados. Nós oramos com a Iracema, pelo seu filho, nós oramos, Senhor, com Edilemar, Senhor, que está aqui apresentando esta causa que parece aos homens impossíveis, mas para Ti não é. Venha tocar na vida da Tua filha com cura, Senhor. Nós oramos pelo Celso Ricardo, Senhor, que Tu venhas abrir porta de emprego, que Tu venhas, Senhor, tocar nas causas da Almerinda, Senhor. Nós oramos por cada vida aqui, Senhor, da Irene Emiliano, Senhor, de Campo Grande, do Rio de Janeiro, pela sua vida, pela sua operação de alto risco, mas Tu és um Deus que vai na frente dela, Senhor. Nós oramos e pedimos, Pai, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém. Obrigado pela vitória, obrigado porque Tu ouves quando nós oramos, Pai. Obrigado pela Tua fidelidade e nós Te agradecemos, Pai, não somente por aquilo que Tu fizeste, por aquilo que Tu estás fazendo nessas vidas, mas pelo milagre que Tu irás fazer na vida da Daniela, na vida do Ronald, Pai, na vida, Senhor, da Nazaré, na vida dessa mulher, Senhor, que está aqui, Pai, que está pedindo a Rejane, na vida da Edilemar, da Iracema, da Almerinda, da Wanda, da Sinara, do Jorge, da Iracema, do Pedro, da Irene, Emiliano, da Ruth, todos eles, Pai, Tu tens um milagre. E para aqueles que não foram mencionados, mas estão orando comigo agora, que eles possam ter um coração grato, porque a gratidão abre a porta para o próximo milagre. Colocamos a causa da irmã Glantina agora diante das Tuas mãos, Senhor. Peleja pela Tua filha.
para a vida da missionária Eglantina, Senhor, que nesta hora está pedindo a Ti, Pai, em nome de Jesus, Pai. Amém, amém, amém. Fique na paz, fique na graça, fique na gratidão e fique na presença de Deus. Até nosso próximo programa, se Deus assim permitir.